uma história de mais de 20 anos, resumida em 1 hora e 12 minutos. Esse é o documentário No Lixo do Canal 4, produzido a partir dos registros do jornalismo da TV Iguaçu, que foram doados ao Museu da Imagem e do Som. São momentos marcantes do estado do Paraná. Reflexo energético terá uma potência de 12 milhões de quilowatts. Vai alagar uma área de 1.350 quilômetros quadrados. Na época não existia a preocupação de preservação, né? Então os arquivos do gênero, a maioria foram ou consumidos por incêndios ou até mesmo descartados para ceder lugar para novas ilhas de edição e tal, né? Então, e esse material foi preservado. O filme relembra um tempo em que o jornalismo era um processo artesanal, em que a tecnologia ainda não era uma aliada. Era um jornalismo verdadeiro, né? Hoje eu estou aposentada, mas até há pouco tempo eu dizia para os meus companheiros de trabalho: furo de reportagem, eles jamais sabem o que é. A gente sabia o que era um furo de reportagem. Momentos marcantes da política também foram lembrados. O Costa Silva formava um grupo e o Geisel, outro grupo, que era chefe do gabinete militar. Então eu tinha que governar, me liguei ao Costa Silva. E o gás não tolerava isso. O acervo do Museu da Imagem e do Som conta com mais de 30 mil rolos. Para o documentário foram usados registros das décadas de 70 e 80. Ao todo, 50 pessoas trabalharam na recuperação do material. Foi um trabalho assim bem moroso, né? Mas muito importante, né? Porque o Museu da Imagem e do Som está agora, né, resgatando a história e a memória da televisão. Mais do que resgatar a trajetória do telejornalismo paranaense, No Lixo do Canal 4 mantém viva uma parte da história do nosso estado.